Días anteriores. En el año 2002 cumple su 50 aniversario y está considerada como la fiesta gastronómica más antigua de España y reconocida de gran interés turístico nacional. Da produção do livro Fino à Leitura. Procuraremos também, em colaboração com o agrupamento de escolas, presença, garantir aqui a presença de crianças. A Câmara da Alfiança, com este Executivo CDU, pagou todas as dívidas aos seus fornecedores, honrou compromissos, restabeleceu-se como entidade credível, apoiando também assim a atividade económica local e regional. Oi, estou para todos, muito boa tarde. Thank you.
Thank you.
canários. Já estão todas? Oh, senhor António Cruz, pensa a gaita aí a funcionar, que é para a gente dançar outra vez. Podem, não, podem dançar todas, não tem que ser 5 mil pessoas. Olha, eu já cantei essa, não sei se sabes. Ah, pronto. Yeah.
días anteriores. En el año 2002 cumple su 50 aniversario y está considerada como la fiesta gastronómica más antigua de España y reconocida de gran interés turístico nacional. Continuará a ter como objetivos centrais a produção do livro fino à leitura. Procuraremos também, em colaboração com o agrupamento de escolas, garantir aqui a presença de crianças. A Câmara da Alfiança, com este Executivo CDU, pagou todas as dívidas aos seus fornecedores, honrou compromissos, restabeleceu-se como entidade credível, apoiando também assim a atividade económica local e regional. Oi, estou para todos, muito boa tarde.